Nesse vídeo a gente vai aprender a fazer o ritmo jovem. Quais os graus? Primeiro, terceiro, quinto, oitavo, quinto, terceiro, oitavo de novo e quinto. Então vai ficar assim, ó. Vou fazer outra vez. Outra vez. Agora com os outros acordes também. Na mão direita a gente vai apertar junto com a mão esquerda no primeiro grau e na hora que for fazer o oitavo grau. Então vai ficar assim, ó. Outra vez. Fazendo os outros acordes.